E salve, salve família! Vamos para mais um jogo, meu amigo. Agora a gente já chegou na 20ª rodada da Série B, beleza? Agora não é momento de a gente estar pensando em derrota, não, pô. Hoje é vencer o time do Amazonas aqui, claro. E vencendo aqui o Amazonas, nada tá garantido, beleza? O próximo jogo, foco 100%, pontuar. E é isso, vamos para esse jogo. Olha só, rapaziada. Hoje, na minha expectativa é que o Sport vença, né? E o torcedor aí goste do trabalho do Guto Ferreira, né? Porque o Guto Ferreira praticamente vai pegar um time totalmente diferente do time do Mariano Souza, beleza? Porque o Sport trouxe muito reforço. O Sport foi um dos times também que se reforçou nessa janela de transferência. Então, hoje pode ter a estreia do Wellington Silva, pode ter a estreia do Alisson, zagueiro que veio do Cuiabá hoje, pode fazer sua estreia. O torcedor do Sport vai ver aqui na Arena Pernambuco a volta de Igor Carius pela primeira vez, apesar que ele estreou lá contra o time do Santos. Mas hoje, Igor Carius pode aí fazer estreia diante da torcida, e também o de Plácido. Ó, galera, o time do Sport aí vai estar bem armado para enfrentar o time do Amazonas. Então, vamos lá para esse jogo aqui, ó, na Arena Pernambuco. Que os próximos jogos seja na Ilha do Retiro, porque a gente não tá aguentando mais, não, rapaziada. E é isso, vamos lá. Fala, família, agora 3:30 da tarde. Olha o movimento já aqui nos arredores da Arena Pernambuco para hoje. Sport Amazonas pela 20ª rodada do Brasileirão da Série B. Olha lá a torcida do Sport aí, meu mano. E hoje o resultado pra gente hoje aí? 2-0, tá bom. Tá bom, 2-0. 2-0 já era. Vamos começar hoje aí agora nesse segundo turno com o pé direito. Só vitória agora, que importa. Só vitória e subir. É isso aí, acesso. Tamo junto. Olha, vai chegar a cara, dar uma ideia aqui comigo. Como é que vai ser esse jogo aí pra gente? Ô, o jogo aqui, 1-0, tá bom. E qual é a vitória hoje? A vitória, os dois pontos, tá no G4. E todo mundo cantar é sem parar hoje. Não, vem cá, minuto, vem lá, minuto. Onde mudou? Olha quem tá por aqui, ó. Samuca, o cara mais chato, mais torcedor, mais chato, perturbou com o ônibus da delegação do Náutico. E aí? Eu já falei errado, velho. Falar assim mesmo. Morre, morre, nada na praia. E é como? Nada, nada e morre na praia. Aí virasse assim, chacota por causa dele. Virei chacota, não, deu certo. Deu certo. Deu certo. Tirado. E aí, hoje aí, aí. 2-0 hoje. 2-0. Confiante. E o acesso, né? Tá gostando de Guto? Rapaz, primeiro jogo, né? Ainda eu não entendi o porquê ele botou o Filipão ali na ponta. Ainda não. Ainda não entendeu, né? E aí, Moisés? Vem cá você? Peraí, vem cá, fica aqui primeiro. Como é que vai ser esse jogo pra gente? 2-0. O que vai acontecer? Vai ser 2-0 por fato, ganhar a obrigação, a rede do aeroporto. E aí, eu pô? Não tá daquele jeito não, tu não, né, pô? Daquele jeito não, 2-1. 2-1. No sofrimento, 2-1. Qual aceitou hoje? Qual aceitou? Sou inferior, pô. Jogo maluco. Hoje, quanto é que vai ser? 2-0, 2-0 pra brigar. Esse ano a gente sobe? Se Deus quiser, se Deus quiser. Tem que subir. E aí, meu mano? 2-0. Vai, indo, 2-0. Vai aparecer agora, vai estar do jogo com a gente. 2-0, 2-0. A gente sobe esse ano essa porra. Só depende da gente, mas em nome de Jesus, sim. Tá gostando de Guto Ferreira? Gostou de Guto Ferreira ou não? Pelo visto que gostou, não. Falta uma lá. É isso, rapaziada. Falta praticamente uma hora pro jogo começar, beleza? Jogadores do Sport estão ali no aquecimento. O time também do Amazonas está no aquecimento. Olha lá, a torcida do Sport também, ó. Pera aí. Beleza? É isso, vamos lá.
comida também? Tu não entra pra comer? Você é do Afonso. É dividido 3 e 3. Só com as compridas, pô. Água comprida. Eu nasci de criado lá, tenho 33 anos. Pergunta água comprida. E hoje aí? E hoje aí? 3-0. 3-0. 3. E aí, peraí. Vocês estão acreditando que o Sport vai subir esse ano? Toda hora. Esse aqui já participou direto já de vídeo meu. Tamo junto. Olá, rapaziada, como chegando aqui no Comes e Bebe, já peguei minha ficha, né, pagar ali, ó, no lugar de pagar aquele lá, ó, ali onde vocês estão vendo, chegar aqui, ó, e pegar, beleza? Tamo junto, olha lá. Boa tarde, menina. Só uma, por favor. Só uma? É. Olha lá, rapaziada. O estádio todo praticamente foi em serviço em homenagem à Terra do Azul, não? Mas é isso, rapaziada. Vamos lá. Brasil do mundo. Deixou para o Felipe, Felipe tocou na entrada da área, Gustavo Coutinho, ele, a bola, o goleiro bateu, é gol! Segundo gol, esse jogo vai ser fácil. Vai ser fácil esse jogo. É goleada, goleada. Goleada hoje. Americano. O que tá achando da torcida aqui no estádio?
em casa. É a primeira vez que esse tipo aqui, né? Primeiro jogo. Ah, ele tá morando aqui. É o primeiro jogo aqui assistindo. Rapaz. Esse padrão aí. Foi, acabou de sair o gol aqui do time do Amazonas, rapaz. Oi? 3-1. 3-1. Vai começar o segundo tempo, rapaziada. Olha lá. Já começou já, né? Pegou amizade com o americano.
É isso, rapaziada. Fim do jogo. Vitória do Sport. 3-2, mas ficou daquele jeito, né? O torcedor não gostando. É, poderia ser um resultado mais tranquilo pra gente. Mas foi isso. O que importa foi que o Sport acabou vencendo, pontuando. É importante, é isso aí. 3 pontos.